Hello! Não, pera. Oi, pessoas! Eu sempre faço isso. Hello! Não, cancela. Não. Boa noite. Ai! Oi, pessoas! Então, hoje eu decidi fazer um vídeo pra vocês. Falando sobre cinco coisas que aconteceram comigo quando eu estava na Coreia, desde o momento em que eu cheguei até o momento que eu fui embora. A primeira coisa que me aconteceu foi que eu estava no aeroporto de Incheon. Eu tinha acabado de chegar. E sabe aquele momento que você, ah, eu queria tanto ver um famoso, eu queria muito ver um famoso, e você fica tipo torcendo e você tá lá, e eu tava lá, e eu estava comprando um chip, um SIM. Aqui, um sim, peraí. O sim não tá aqui, mas ele tava nesse pitequinho aqui. Deixa eu botar as coisas pra cima. E eu comprei esse sim pra usar os dados, eu comprei no aeroporto. Então eu estava lá na fila esperando minha vez para ser atendida e de repente passou um artista e tinha umas pessoas em volta dele, e tinha câmera e tinha um monte de coisa, e eu olhei assim pra ele e eu juro que ele virou pra mim, talvez porque eu seja estrangeira, e eu olhei com a cara dele assim por alguns segundos e eu fiquei, quem é este homem? Então a pessoa famosa que eu vi eu não conhecia, não adiantou nada vir um famoso, ou seja, famoso desconhecido, né? Em ordem cronológica, a segunda coisa que me aconteceu foi o taxista. Então, o taxista era louco. Maluco. Eu achei ele doido, né? Ele era um senhorzinho. Ele queria achar o endereço do hotel pelo GPS dele. Só que eu mostrei o hotel, o endereço do hotel, no meu mapa, pelo celular. Porque eu dei o endereço pra ele e ele não conseguia achar pelo GPS. Então, eu dei o endereço pra ele no celular, pelo Maps. Aí eu mostrei o Maps com o local, tava lá. E ele, não. E ele rodou o celular, rodou. Tipo, ele literalmente rodou o celular 360 graus. E não conseguia ver onde é que a gente tava. E o hotel era, tipo, bem ali. Ele era só dar a volta no parque. No Nansangol Hanak Village. E... desculpa a pronúncia. Então, ele teve que dar uma volta, tipo, depois de muita luta, ele conseguiu colocar o endereço pelo GPS dele e ele não entendeu nada do meu. Então, na verdade, ele tava reclamando porque não tava entendendo onde é que ficava o endereço. Ele ficava... Ash. E eu, eita porra, o homem tá doido. E eu, tipo... Foi desse jeito, gente. Cuidado com os taxistas, tá? Entregue o endereço direito pra eles, porque senão algumas certas pessoas vão ficar loucas. Minha terceira coisa que aconteceu foi... Por que eu tô falando isso se eu vou falar? Tá. A terceira coisa que me aconteceu foi eu ter ficado presa no metrô. Gente, o que acontece? O metrô de Seul, ou de Seul, é diferente do metrô de São Paulo. O metrô de São Paulo, você passa o ticket e pronto, você anda de metrô e sai sem passar o ticket, você só passa na entrada. Em Seul, eles passam o cartão ou o ticket que é descartável na entrada e quando você vai sair da estação de metrô. E o que aconteceu? A gente entrou pela catraquinha, a gente comprou o ticket descartável na época, como era a primeira vez. E quando a gente foi sair, a gente não sabia por qual lado da catraca passar, porque a gente tinha que passar pela catraca contrária. Na verdade, não era nem catraca contrária. Tinha a catraquinha assim, e a gente tinha que passar na que ia fazer parte da outra. Então a gente botava o cartão em uma e passava pela outra catraca, como se fosse invertido. Não passava... passava por aqui. Detalhe, eu fui passar e
Assim, né, meu pai podia ter passado também, mas como ele é uma pessoa muito boa, ele decidiu ficar preso junto comigo. Passou uma coreana, ela explicou pra gente: passa por aqui, passa por aqui. E a gente foi lá, e quando eu fui passar, a mala emperrou e o papai tava tentando passar na mesma hora que eu também. E no final das contas, a gente ficou preso dentro do metrô. Mas não se preocupem se isso acontecer com vocês. Vocês vão ser libertados pelos funcionários. Demorou uns 10 minutos para chegarem. Provavelmente tem um CCTV lá, uma câmera de segurança. E ele, o moço passou a gente, passou junto com a gente. E depois eu perguntei pra ele onde é que tinha táxi. Aí ele falou: olha, vai nessa direção aqui, na saída. Acho que era saída 5. Que você vai. Saída 5? Era? Não sei. Não lembro mais. Que você vai ter um táxi. Vai ter um ponto de táxi do lado de fora. Era até pro lado direito. Então a gente saiu da estação de metrô. E foi aí que aconteceu. Meu Deus, agora que eu me toquei. Primeiro eu saio do metrô, depois eu pego o táxi. Morra. Dá zero pra ela. Então, pois é, gente. Não foi em ordem cronológica, desculpa. Primeiro eu peguei o metrô, depois eu peguei o táxi. Que isso aí foi quando eu peguei o metrô lá do aeroporto até Cheongmuro, que foi onde eu fiquei. Então, pois é. Vamos lá pra quarta coisa que eu disse que ia contar pra vocês. São coisas idiotas, mas às vezes é um pouco engraçado. Tipo, o fato de ter ficado presa dentro do metrô, né? Não é engraçado, mas as pessoas riem, porque... Então, quarta coisa que aconteceu. Eu queria mostrar pra vocês as fotos que a gente tirou nos primeiros dias de viagem. Só que meu pai, às vezes, ele fazia o seguinte: ele tirava várias fotos e aí ele ia deletar a foto que ele não queria. Só que ele apagou o álbum que tava a foto. Então ele apagou, tipo, ele apagou o álbum duas vezes. Então, assim, nos primeiros dias eu não tava muito: ai, vou tirar várias fotos pra mostrar pras pessoas e fazer vídeos e papapá. Não, porque eu nem tinha canal. Mas eu tinha algumas fotos, poucas fotos. Na verdade eu tinha até bastante foto. Quem mais gravava mesmo era o meu pai. Então os vídeos dos primeiros dias eu não tenho. Só tenho de alguns dias. Então, pois é, o quarto... É um fato? Tipo um fato aconteceu. O quarto fato foi que meu pai apagou o álbum de fotos umas duas vezes, sem querer. Que ele não veja isso, por favor. E o quinto e último... O quinto e último é que quando tava na Seoul Tower, na Torre de Seul, eu tava sentada, não sei se vocês viram a foto minha, que eu tô sentada com o papai do lado. Foi uma, acho que uma chinesa que tirou. Sempre é chinês, gente, vocês vão sempre pedir coisa pra chinês, porque só o que tem lá é chinês, gente, não tem coreano na cidade, só tem chinês. Brincadeira. Então, naquele lugar onde eu tava sentada, eu avistei uma menina. Gente, ela tava com um bonequinho do Baekhyun. Gente, eu fiquei: meu Deus, a menina que tá com o bonequinho do Baekhyun. Aí eu olhei direito: meu Deus, ela tá com a camisa do Kai. Exo-El. Avistei uma Exo-El, meu Deus. Aí eu fui lá. Eu falei com ela: vocês estão me achando corajosa? Pois é, eu levantei e fui falar com a menina. Eu acho que ela era chinesa, eu não sei. Eu perguntei, eu cheguei lá: meu Deus, onde você comprou isso? Tipo, meu Deus, eu sou muito... Gente, eu sou tímida, eu juro. Mas é porque se trata de Exo, né? Então eu perguntei pra menina onde é que ela tinha comprado, na esperança de ela ter comprado lá perto. Aí ela: comprei pela internet. Ai, eu chorei assim. Tipo, ai, tudo bem. E ela foi embora e eu... não queria mesmo. Foi isso. Esse foi o quinto fato. É um fato, né? E eu vou dar um extra pra vocês, que eu tenho certeza que vocês já sabem. O extra é que eu encontrei a Midori lá. Se ela estiver vendo isso. Tá.
Então, eu encontrei a Midori lá e enquanto a gente tava andando em Honde, a gente encontrou dois atores tailandeses lá. Só que a gente não sabia quem era e a gente ficou, será que são famosos? Na hora a gente não sabia se era famosa ou não. Será que eles são famosos? Acho que são, tem gente tirando foto com eles, tem gente filmando, tem uma equipe com eles, tipo, real, tinha uma equipe com eles. E aí a gente ficou, a gente tira foto ou não tira? Não, vamos tirar não, vamos embora, perder tempo. Aí a gente foi, saiu. Aí quando chegou no final da rua, tipo, um quarteirão depois, a gente ficou, tipo, tem certeza que não quer tirar foto com ele? Vamos lá, porque pelo menos a gente, depois a gente descobre quem é, depois, é, tipo, dica da Midori, gente, tirem a foto, depois vocês descobrem quem é, porque quando eu disse pra ela que eu tinha visto um famoso que eu não conhecia, ela... Mulher, por que tu não tira a foto dele e depois tu ia descobrir quem era? Gente, eu tenho quase certeza que era um ator. Mas eu não lembro mais o rosto dele, porque eu fiquei tipo, não sei quem é esse homem. Então, eu fui trouxa, né? Na próxima vez, se eu for pra Coreia, né, eu vou deixar de ser trouxa. E aí eu tiro foto. Mas, no final das contas, a gente foi lá e aí... Uma das staff falou que eles eram atores, que eles estavam fazendo um Lacor agora, drama tailandês Lacor. E que ela falou o nome deles, só que tipo assim, gente, nome tailandês não dá não, né? Eu não decorei o nome deles. Depois que eu saí, a gente ficou, me deu, sabe o nome deles? Não, tu sabe não, também não. É, foi desse jeito. Então, eu tive que postar a foto deles, uma foto que a Midori tirou. É, a gente tirou foto com eles com a câmera dela. E ela me mandou foto pelo Kakao. Então eu fui num grupo de... eu fui num grupo de Lacorne daqui do Brasil. Porque eu assisto Lacorne, eu assisto drama tailandês. Gente, recomendo, assistam Hormones, tá? E... tá. E então eu botei a foto deles lá. E chegou uma... e, tipo, um tempo depois chegou a pessoa. Ah, eu acho que isso aí é... é... meu Deus, eu esqueci o nome. E aí eu descobri que o nome do Lacor é Diary of Tootsies. E o nome do ator é Paul Pet. Acho que é isso. É o Pet. E o bonitinho. O de cabelo rosa, eu não lembro o nome dele, porque o nome tailandês é difícil. Eu só aprendi o nome daquele outro lá, que era mais fácil. Então foi isso, gente. É, eu espero que vocês tenham gostado das minhas historinhas. É, e eu espero ver vocês em outro vídeo e que vocês não desistam de mim, porque a Mademoiselle aqui é horrível, é podre. Ah. Bye bye.